Ao término dessa reunião de suma importância aqui, né, onde que na verdade foi feita uma explanação aqui com a professora Amália, ela que faz parte do Conselho Estadual de Assistência Social, o que podemos relatar mediante uma explanação como essa? Bom dia. Sim, o que nós podemos, enquanto Conselho Estadual, o nosso objetivo, o nosso apoio, quanto fomos solicitados pelo Conselho, né, do município de Pacajus, foi exatamente dar esse apoio, assistir essa reunião e dizer que o município está de parabéns, enquanto tem realmente é muito complicado um conselho municipal chegar a esse ponto de desaprovar as contas de um município. Então, ele realmente, você nota o quanto esse conselho, ele tem uma característica que, na maioria, realmente é muito complicado você chegar e desaprovar a conta de um município. No momento assim da sua explanação, usou da palavra, se referindo aos municípios em si do estado do Ceará. Situações como essa é muito comum perante a vocês? De desaprovação? Não. De desaprovação, não. A gente vem dar mais apoio, a gente faz capacitação, mas essa questão de chegar a esse ponto de desaprovação, realmente a gente praticamente, nós nunca nem fomos chamados para essas instâncias. Mesmo porque é uma apreciação, acaba o Ministério Público agora. Exatamente. Então, o município está de parabéns e eu digo, não o município, mas o Conselho Municipal, de realmente ser um órgão fiscalizador. Aproveitar a oportunidade de conversar aqui com o conselheiro Lucas. Lucas, diante de uma explanação como essa, o que podemos relatar? Olha, foi a finalização perfeita de um trabalho árduo que nós tivemos durante dois meses. A comissão se reuniu duas vezes por semana, de 8 às 17 horas, trabalhamos, verificamos, e aí viemos comprovar aquilo que foi denunciado no ano 2013 pelos vereadores de oposição, no ano 2014, que a população toda tinha suspeita que estava errado, e a gente conseguiu, com esse trabalho, comprovar que realmente as fofocas, na realidade, eram fatos reais. Teve procedimento, então, né? Exatamente. Procediu, de fato, o que o povo falava que estava errado, certo? Como é que você vê, assim, alguns conselheiros, né, assinaram a ata desaprovando, mas retroagiram. Eles, na hora de votar no final, para a assinatura da ata, eles questionaram que não sabiam, coisa parecida. Como é que você vê esse sistema aí? Olha, nós soubemos e sabemos que foram muito pressionados, certo? A secretária executiva era pressionada pela secretária da assistência, pelos procuradores do município, para ver o que nós estávamos fazendo. Então, é óbvio que, num momento desse, eles defenderam o ganha-pão deles, né? Afinal, eles são funcionários da prefeitura e recuaram na hora da verdade, né? Mas faz parte do ser humano essa possibilidade. E, como você viu, foi apertado 4 votos. 3 abstenções, quer dizer, 4-0, porque eles não votaram, né? E foi uma vitória da verdade. Se bem que foi uma votação para apreciação das contas, né? Mas na realidade foi a reprovação das contas, certo? A defesa pelo conselho. A defesa que eles pediram, agora em outra instância, é com o TCM, com a promotoria do município. O nosso trabalho enquanto conselheiro era comprovar se esses fatos eram verídicos ou não. E nós comprovamos, como diárias em excesso, como compra de gêneros alimentícios, quase 1 tonelada de gêneros alimentícios para o caso que não tem nem comida, eventos, e estavam tudo fora da legalidade, certo? E esse era o nosso objetivo, provar se isso era legal ou não. Nós comprovamos que não era legal e, na maioria, 4 votos, aprovamos as contas do prefeito. Eu acho que o trabalho é esse aí, é por aí. O trabalho é esse. Se todo conselheiro fizesse o que deve ser feito, que é analisar as contas, verificar, não apadrinhar, não ter medo, não defender o seu emprego no momento, a maioria seria assim, certo? Porque é como dizem aí, eu vou usar o jargão popular, é a prefeitura mais bem assessorada para fazer o que é errado. Aproveitar a oportunidade de conversar aqui com a Silvia Paiva, ao término dessa reunião hoje aqui, reunião de apreciação, onde os conselheiros votaram, desaprovaram, uns sim, outros não, enfim, o que podemos falar, Silvia?
Bom, tem-se o fim, quase 2 meses de trabalho dessa comissão, né, que hoje trouxe para a plenária do nosso conselho, para o colegiado, a decisão que nós teríamos tomado depois de ver toda a documentação em loco dentro da administração da prefeitura, das prestações de contas do Conselho Municipal, do Conselho Municipal de Assistência Social de Pacajus. E hoje nós trouxemos esses relatórios para cá, foi apresentado a cada um dos conselheiros e resolvemos aqui no final, como vocês já puderam presenciar, a desaprovação por 4 votos, já que nós tivemos 3 abstenções do governo para a solicitação de desaprovação ou não das contas desses anos. Vale ressaltar que eu tenho que dar os parabéns a todos os conselheiros presentes, principalmente os que tiveram conosco dentro da comissão, que foram 2 meses de trabalho intenso para que isso acontecesse, e hoje fez valer aqui o controle social das contas públicas, né? O que vocês viram hoje aqui foi os conselheiros dizendo que algo está errado e que, de certa forma, nós temos que estar fazendo parceria para aquilo que é correto, para aquilo que é realmente de interesse do povo de Pacajus. Então, por conta de tudo isso, vocês estiveram presentes, noticiaram, nós, eu fui uma das pessoas, resolvemos por desaprovar estas prestações de contas. A presença das conselheiras estadual, no caso, a professora Amália, a Maria Alencar, isso dá um suporte, né, amplo para que esse procedimento possa ir adiante. Claro, o Conselho Estadual ele vem dar um suporte aos conselheiros municipais por achar que deve também visitar os municípios, ver como é que está o funcionamento do Conselho, de que forma esse Conselho está trabalhando, de forma a não ser engessado pelo governo municipal, né? Houveram, inclusive, como vocês viram, sugestões de como é que o Conselho deve estar funcionando a partir de agora, que a sede está dentro da Secretaria de Assistência Social e não pode. Tem que estar fora, tem que ser consultivo, deliberativo, propositor, tem que ser a parte da Secretaria de Trabalho e Desenvolvimento Social. Porque é um trabalho não remunerado, né, Silvia? Não, nenhum conselheiro é remunerado. Cada um de nós tem sua representatividade, o conselho é consultivo, deliberativo, propositor, ele também tem 5 representantes da sociedade civil, como também tem 5 representantes do governo, então ele é paritário, e nada mais foi do que um trabalho intenso que foi apresentado hoje aqui. Tá aí. Explanação, mais alguma coisa a acrescentar, Silvia? Não, eu gostaria de agradecer à imprensa que esteve presente conosco, para dar publicização ao que foi deliberado aqui e para que a população de Pacajus sinta-se à vontade a estar participando das nossas reuniões em outros momentos. Todos os meses nós temos uma reunião ordinária, essa foi uma extraordinária, mas que vocês que estão em casa podem vir ao conselho e participar. Conversar aqui com a secretária do Trabalho e Desenvolvimento Social, no caso a Rosvanda, ela que está à frente dessa secretaria, esteve presente aqui e viu toda a explanação. O que podemos falar, Rosvanda? Eu presenciei, né? Eu estou aqui presente como a secretária, né? E a gente vai dar as devidas respostas, né? De acordo com como está no procedimento. Eu acho que o importante também é ver tendo uma explanação como essa e não se eximir dos erros, né? Mostrar uma explicação, uma justificativa, né? Uma vez que se está errado, o Ministério Público está aí para isso. Né? Com certeza, nós estamos aqui justamente para isso, para dar as devidas declarações no tempo certo. E o Conselho fazendo o seu papel, né, Rosa? Com certeza, eu quero, né, agradecer por a presença de todas, estarem aqui presentes, isso é muito importante, né? Mas nós estamos aí para fazer a nossa defesa diante de tudo que foi colocado. Obrigado, Rosvanda, Beatriz, Ana Beatriz, Menezes, né? E com certeza, né, relatando assim, foi dessa forma, nessa reunião que tomou toda a manhã desta sexta-feira aqui no plenário 23 de maio na Câmara de Vereadores do município de Pacajus. Eu volto com você, Alex Montenegro.